A informação enciclopédica é parca sobre a figura do rastejador, limitando-se a dar o sentido léxico da palavra. Exceção feita a raras referências literárias, tem-se do rastejador somente a imagem de um fiel e eficiente auxiliar das volantes num passado folclorizado e mistificado. Você é meu. Eu tomei um conhaque nos dentes, sabe? Joaquim Correia Lima, seu fiado. E a sua idade? 78 anos de idade. Por que o senhor começou a rastejar? Porque fui em camaradagem com o general Berato. Diz, ô, Correia Lima, você vai trabalhar mais eu. Digo, vamos. Eu comecei a caça do mato, depois peguei a percurar bandido e o que é certo que... Eu não rolo nada mais não, mas fui gente boa, sabe? O que Lampião disse que ia lhe fazer? Que disse que ia me matar com toda a família, não deixava nenhum parente nem longe. A Maria Bonita disse não mata não, que ele era meu vizinho de lá, quando era caçador, matava 2, 3 tatu, me dava um, matava 2, 3 pebas, me dava um, diz aí isso não conversa. Por que Lampião queria lhe matar? Porque disse que eu botei com 3 dias de rastro na Maranduba. Como foi o combate da Maranduba? Como foi? Oh, atirando o primeiro e incendiou o mundo todo. Escureceu o mundo todo de fumaça, mas foi de tiro, sabe? O quem escapou saiu baleado, sabe? Quem escapou saiu baleado. Mas era um pau para quebrar da molesta. Porém, a figura do rastejador é ainda encontrada no Nordeste brasileiro, ligando lembranças antigas a ações atuais. Janeiro de 1933, houve a grande campanha do cangaceiro do Lampião, aqui na Bahia. Nós viajamos de Santa Brígida à procura do Lampião em Delmiro Gouveia. De lá descemos, passamos em Piranha, Alagoas. Ele tinha atacado o Canindé, tinha ferrado duas mulheres, uma de Santa Brígida e a mulher de um soldado. Pegamos em Canindé, encontramos elas, parente nossa, em cima de uma cama ferrada, dos dois lados do rosto, e na testa e na parte. Em outra parte, qualquer chameira de perna aberta, com ferro de Zé Baiano. Em cada queixada, um ferro. Um na testa e outro numa parte que só se pode dizer a homem. Achamos gente abanando ela com um abano. Então descemos no roteiro, que sai até em Maranduba, uma fazenda no estado de Sergipe. Por memória minha, me botaram como rastejador. E rastejei o Pedro Grande, a começar de município de Jeremoabo até o município de Paulo Afonso, entrando em uma parte de Sergipe. 30 dias de campanha com a Polícia Militar da Bahia. Então, deixamos ele no último dia, entrando nas extremas de Sergipe. Então ele lá falou, agora meus filhos estão perdidos, porque já soube que Batista e o Vicente, Delpídio, o Gaudêncio e o Antônio de Galunga, vêm no meu roteiro, que eu avisei para vocês que... E com eles que o Batista rasteja um gato em cima de um lajedo. E, portanto, o nosso resultado é nós se entregarmos. Porque não tem outro futuro. Porque eles nos descobrem. Então, nós sabendo que ele estava lá apoiado, lá na fazenda de um Augusto, Queixada, lá no estado de Sergipe, deitado em uma rede em cima do alpendre, nós pronto para na terça-feira, um dia de domingo, nós pronto para na terça-feira, nós ir atacar os cangaceiros e dar fim o Augusto coiteiro. Então, quando foi na segunda de manhã, tivemos o resultado que eles tinham se entregado, motivo de que nós andávamos no rastro. Com
Com sua capacidade de observar o meio ambiente e sua engenhosidade em sobreviver, o rastejador ultrapassa o mito, mostrando o homem que conhece e aproveita o agreste em que vive. Comecei a rastejar bichos pela uma pedra tombada, que o bicho vai e tomba, uma folha virada, um arrasto de qualquer ramagem, a entrada, que é onde entra o animal, dentro de uma folhagem, as folhas ficam viradas ao lado que o animal vai, que o bicho vai. Bom, também, de um lugar muito trancado, aonde numa moita muito trancada, todo mundo vê que aquele bicho vai naquela pista, naquele roteiro, eu chego até no pé daquela moita. Se não tem outra entrada, à direita nem à esquerda, tem aquele buraco lá na folha, eu conheço de longe. Sei que ele passou naquele local. Se ali não vejo, mas que lá adiante, vejo que ele vai ali. Porque aonde não cabe um animal, ele não entra. Se tem três entradas, aqui, é fechado. Se nas duas não tem, mas quer dizer que numa das três, se encontra uma folha virada ao lado que o bicho vai. Se tem um pé de mato, aquele bichinho pega naquele pé de mato, pisa em cima, aquele mato fica derriado ao lado que o bicho vai. Não é do lado que o bicho vem. Que é a coisa mais fácil, se tem um pezinho de mato, aqui, dessa altura, tá bom, vai aqui o bicho. Bom, vai aqui, não dá rastro, é um lajeiro, mas tem um pezinho de mato, o bicho pisou naquele matinho, o matinho derriou. O mato só derreia ao lado que o animal vai, que o bicho vai, com beira de boia. Vai se arrastando em um caminho, ou num lajedo, tem um pauzinho aqui em cima. Aqui, as esperanças são essas, tem aqui um pauzinho, a cobra vem se arrastando, vai arrastando o pauzinho, também acompanhando. Aquele pau que fica em frente, é justo que o bicho vai ali, que o pau não pode voltar de onde ela vem. Se o pezinho de mato, ela monta em cima do pezinho de mato, passa, o pezinho de mato fica derriado, levanta e fica em seu lugar. Fica a caminha do pé de mato, o matinho levantou-se, fica o retrato, a sombra do pé de mato. Ele já está em pezinho, quase em pé, está derriado ainda, mas que o camarada verifica e vê onde o matinho deitou, o bicho passou, a cobra passou, o gado, qualquer espécie de animal, bom, o pezinho de mato levantou-se, fica derriado ao lado que o bicho vai. O carro vai numa rodagem, rodando, qualquer camarada olha aquele carro, aquele rastro daquele carro, vai rodando na rodagem, aquela pedrinha que está lá localizada, aquela pedrinha cede a favor que o carro vai. Se o carro vem, aquele pedacinho de pau ou aquela pedrinha fica ao lado que o carro vai rodando. É coisa fácil de aprender aquilo. A murana para qualquer golpe, ou facada, ou a faca, ou a tiro, ou qualquer golpe de machado, que seja em qualquer parte do corpo. Juntando com o miolo do pinhão, o ventre e casca da murana, faz aquela papa e coloca no ferimento. Lá no mato, agora não tem esparadrapo, então deve o caçador ou o soldado sempre andar com pano. Pano ralo, que a poesia já trouxe aí hoje, fazer a faixa e ser colocado aquele medicamento, a amburana, junto com o miolo do pinhão e o leite, fazer no jeito daquela canja e colocar no ferimento e abraçando com aquela peça de pano. Contra a bala e contra a cobra, o raticunzeiro. Arrancar a raiz do mesmo raticum, ralar em um ralo, espremer no mesmo pano e sempre acompanhando o leite do mesmo pinhão, numa vasilha, ou que não tenha, o chapéu. Agora com essa tinga, aquela raiz se mede 3 dedos, deitado, e rapa em meio copo de água, fervida, não muito fervida. Agora toma-se para a cólica
e qualquer dor no corpo, que seja no estômago, qualquer dor, a caçatinga. E também, o pinhão, no caso de que o caso está apertado, a gente tira umas gotinhas também, em quantidade, a quantidade de uma colher de chá. E pode tomar, primeiro, o leite do pinhão e depois fazer o medicamento. Agora, o pinhão, o leite do pinhão, o miolo do pinhão, juntando com o anticasto da amburana, para ferimentos. A amburana sempre encostado, como já falei, fazendo aquela papazinha e colocando no ferimento. Mas às vezes acontece que o pinhão está longe, afastado, mas o velame, esse velame pequeno, o leite faz o mesmo efeito. A milhome, arrancando lá no mato, algumas cabeças de milhome, é moído, bem moído, em um pouquinho de água, não muito quente, só esquentando a água, pondo dentro e mexendo e beber. Quando não tem a água, é o mesmo caso do outro medicamento. Pega as raizinhas e come. Agora, não engolindo o bago. Só chupando a água. Pode comer três ou quatro de vez. Agora, chupando só o suco daquela água. Agora, o bagaço jogando fora. É ocultar o rastro. E é 10, 12. Ou 15 ou 20. Em uma trilha. Adiante, com a légua, com meia légua, se tornavam em um. Se perguntava, quem é de outro pessoal? Adiante, quando eles queriam se esconder, que viam que aqueles inimigos vinham perto, passavam um na frente e todos aqueles do rastro menores, todos adiante. Aquele do rastro maior, atrás de todos, acertando o passo, pisando no rastro um do outro, léguas. Nessa última campanha do Pedro Grande, aquela polícia, às vezes duvidavam e nós teimava. Que aquele povo não ia ali. Vai, seu tenente, vai aqui, seu tenente, seu coronel, vai aqui. Garanto que vai aqui. Mas quando veio o rastro? Digo, bom, senhor, o rastro porque não é experiente, mas sei que vão aqui. Por que vão aqui? Digo, senhor, olha pra cima aí. O que é que tem aí? Digo, qual é esse tipo aí? Que aquele ponto do fuzil cortou lá aquela madeirinha em cima. Olha lá. Olha lá, olha esse gás de pau quebrado, olha lá aquela raminha quebrada ao lado que ele vai. Olha lá, aquele buraquinho, entraram ali. Bom, aqui é pedra, ninguém me rasta, mas vão ali. Olha aqui onde eles entraram, porque aqui não entraram. Desse lado não entraram. De volta não vem, porque nós tínhamos encontrado. Vai aqui. Não, então eu vou duvidar. Lá adiante, meu comandante, pronto, vai aqui. Não vai aqui? Ah, vá. Então, nesse caso, é o seguinte, vocês são duvidosos. Eles andando e varrendo, não fica rastro. Mas que o açoite da vassoura só tange para trás, para frente não pode. E o rastreador experiente deve ter suas bases, que nós aqui no sertão, não é todos, mas terá muitos aqui, que não vai perder o rastro de nenhum animal, e nem de um homem, e nem de uma cobra. E os sistemas são estes. Saio de casa a caçar, preparo os alimentos e levo. Depois lá no mato de 4, 5 dias, acabou aquele alimento. Tenho influência na caçada, vejo o futuro, não quero voltar. Lá, bom, disse, tá, agora estou com sede, não tem água.
cava a raiz de imbu, que dá nome de bucu. Tem algumas raízes, tem umas novinhas, que aquela a gente come. Come com tudo, é boa. Agora, aquelas velhas, mais velhas, a gente arranca, parte no meio, em duas bandas, ou com uma faca, ou com uma colher, se rapa aquele bago, daquela raiz de imbu, na mesma banda, dissolve ela, pega um pano, ralo, ou tapiti, aqui damos o nome tapiti, rapa com a colher, espreme num tapiti, ou então na mão mesmo, em outra vasilha, a quantidade da gente beber, se é um litro ou se é dois, aquela água de hoje, que a gente prepara ela, só serve para hoje. Amanhã já é um pouquinho azeda. Agora, novo preparo, vai de novo nessa fonte lá no pé do embuzeiro. Agora faz uma bica da mesma palha do croatá e põe na boca e leva o croatá naquela bica e a gente bebe. Na mesma bica, a gente bebe. Ou então, com a vasilha, vai lá, corta diversos, 4, 5, 6, e enche aquela vasilha. Que seja o salamim, que seja 5 litros, que leve aquilo ali, que ocupe, a gente enche. A chuva molhou, e como é que nós tira fogo? Vamos agora ao nosso fogueteiro. Por quê? Porque o fósforo não é de garantia, agora que o fogueteiro é. Porque pode vir a chuva, pode cair dentro da água com ele. Na hora que vamos tirar fogo, nós tiramos o fogo. Agora, fogueteiro, coisa fácil. Não se gasta dinheiro com ele. É de um chifre de boi ou de um chifre de vaca, conforme. É um chifre. A isca é muito comum, que todo mundo tem, que é o algodão. O algodão, se põe ele lá na roça, o algodão, ou em qualquer paiolo, onde encontrar o algodão, um pouquinho, uma pústula, tira os carocinhos do algodão, tira aqueles tisquinhos, coloca dentro de um fogueteiro, que é a ponta do boi, apila bem apilado, queima primeiro ele, em casa, aquela frente, quando colocou, ele fica bem queimadozinho, acompanha uma peçazinha de aço, qualquer aço, juntando ele com a pedra. Só vai cozida a cabeça, aquela massa cozinhada. Agora o olho se come cru, sem ir lá no fogo. Para cozinhar ali não tem panela. Então, para nós cozinhar a macambira, ou seja, outra caça qualquer, nós pegamos um jabuti, como aquele de ontem, nós come a carne e faz a panela do mesmo casco. Chique-chique, a gente corta na frente, descasca ele, tira aquela baba, é um miolo, que descasca a quantidade em metro ou meio metro, o tanto que queira, já está lá o fogo, vai e assa, descasca aquela casca grossa de fora e com o miolo. Faz o mesmo trabalho do facheiro. Encosta no fogueteiro, bem próxima, pegada com a mão só no fogueteiro e a pedra de vez. E o fuzilzinho, o açuzinho na outra mão. Aqui riscou na pedra, incendiou dentro do fogueteiro. Vamos tirar o fogo do fogueteiro. Junta aqueles bagacinhos de folha, bem machucadinha. Isca o fogueteiro, bota a folhaginha dentro, o bagaço. Vai soprando, até que ele pega, vai juntando outras lenhas, vai encostando, até que fizemos a fogueira. Toca aquela folhaginha dentro do fogueteiro. E dá pressa nele, assopra pelo fundo. No fogueteiro, assopra pelo fundo do fogueteiro. E vai incendiando aquela folhinha, que quando a folhinha ardeu,
já põe ali no chão, junta com aquele outro bagacinho e faz o fogo. Ligeiramente. Sua medicina de efeitos eventuais ou não comprovados. Seu olhar sobre uma folha verde caída ou um seixo rolado. Sua sede satisfeita com água de chuva recente ou extraída de uma raiz. Sua fome comendo o possível de uma vegetação cerrada, mas insuficiente. Seus sentidos procurando a carne de uma caça geralmente miúda. Este é Batista. Baiano de Santa Brígida, rastejador, homem em diálogo com a natureza que o cerca, vendo o que o olhar urbano já não consegue ver. Destino. Sede e fome têm sua sorte. Na caatinga, vida e morte são coisas que eu bem atino.